Olá pessoal, aqui é o Ririu. Hoje nós vamos começar uma pequena campanha num jogo novo, Romance of the Three Kingdoms 11. É um jogo de estratégia baseado na época dos reinos combatentes da China. Bom, vamos lá. Eu só já quero te avisar que eu jogava bastante essa série no Mega Drive, depois no PlayStation 2. E eu joguei pouco esse o 11, né? O 11 eu joguei pouco. Me lembro mais ou menos como é que é, mas é só para deixar vocês avisados que eu vou passar um pouco de vergonha aqui. Ou não, vai saber. Não vamos pegar nenhum dos principais. Vamos começar um pouquinho mais longe da bagunça. Vamos pegar o Wei, que é comandado por Ma Teng. Ah, não vamos mudar nada, deixa tudo no padrão. E vamos lá. It was the year 184. The sun that had shone on the Han Dynasty for 400 years had finally begun to set. The greed and ambition of the eunuchs brought disarray to the imperial court, and a string of natural disasters and harsh tax increases stripped the people of all hope. Zhang Xiao of the Way of Peace raised arms in an attempt to overthrow the Han Dynasty. This instigated rioting among the people, setting off the largest peasant uprising in history, the Yellow Turban Rebellion. However, the chaos gave birth to many distinguished heroes across the land. Cao Cao aided in the suppression of the Yellow Turbans. Sun Jin was renowned for eradicating bandits. While Liu Bei, Guan Yu, and Zhang Fei pledged an oath of brotherhood in the Peach Garden. A new era of turmoil was about to be born. É, o coração do povo é importante, agora o povo está conosco. É uma oportunidade maravilhosa para comandar o mundo. Não podemos deixar que isso passe. Zhang Jiao, que no caso é o comandante dos turbantes amarelos, né, que são os revoltosos. Exatamente, agora é a hora de avançarmos e tirarmos essa nação do abismo. 360 mil seguidores esperam apenas sua palavra para se levantarem e vestirem o turbante amarelo. Sim, este é o desejo do céu. Assim que tivermos terminado as nossas conversas com os eunucos imperiais, devemos nos levantar. Uma mensagem: a traição na corte. Todos os nossos seguidores que estavam infiltrados no palácio, Ma Yuan Li e Luan Yu entre eles, foram executados pelo grande general He Jin. O quê? Então não podemos mais esperar. Devemos dar a ordem para agir agora. Certo. Comande todos os nossos seguidores através da nação para se levantarem. Agora é a hora para atacarmos a dinastia Han. O imperador está morto. Longa vida aos turbantes amarelos. Isso na corte.
Redin, sobre as execuções de Ma Yuanyi e os outros. O que eles estavam tramando? Nada menos que grande traição. Estamos investigando quem estava por trás de tudo isso. Lá vem o mensageiro. Isso é muito sério. Lan Zhao, dos turbantes amarelos, se voltou contra a corte. Há revoltas através do país e os exércitos do governo estão perdendo terreno. Não! Redin! O que acontecerá conosco? Você tem que fazer alguma coisa. Não tema, majestade. Iremos juntar o exército imperial e esmagar os fora da lei. Dê ordem para nos mobilizarmos. Invoque Huang Song, Zhu Zhong e Lu Ti. Escutem. Ninguém coloca uma espada na garganta de Han e escapa impune. Combine com as lords locais e esmaguem os rebeldes. Será feito como comandar. Irei devotar o corpo e alma para a tarefa. Pode contar conosco. É bom ouvir você falando assim. Eu quero esses rebeldes erradicados. Quanto antes, melhor. Então, no ano de 184, Zhang Zhao dos Turbantes Amarelos levantou um exército e colocou a dinastia Han em tumulto. Mas foi o prefácio de um longo período de guerra civil. Enquanto isso, lá no cantão de Wuwei, antes de começarmos, não me deixe explicar as circunstâncias de nossas forças. Primeiro de tudo, eu, Han Sui, sou o estrategista das nossas forças. Atualmente não temos nenhum rival em particular. Também não temos relações amigáveis com ninguém. Você deve remunerar os oficiais com ouro. Os impostos vêm todo mês. Também preciso de comida para manter os exércitos. Isso vem a cada estação. Tenha cuidado para não ficar com nada em falta. A última força que restar no continente irá se tornar o governador supremo da nova geração, da próxima geração. Se você quiser ser que esse conquistador seja você mesmo, é hora de começar a estrategizar. Nos dê ordens. Ok. Deixa eu ver aqui o que tem construído. Não tem nada construído. Tenho 5 oficiais. Então vamos lá. Primeiro vamos construir um mercado. Mas não vamos mandar todo mundo. Manda só o. Aliás, antes disso, tenho 5. Vamos procurar um oficial. Ya Shu. Boa liderança, boa inteligência. Oh, contra-ataque, isso é bom. Ah, é sim, Spears. Isso é muito bom. Início de Wei, serviu Li Jue, mas se sentiu negligenciado e juntou a Zhang Shu. Estrategista brilhante, que derrotou Chao Chao Army diversas vezes, mas submeteu a Chao Chao junto com Zhang Shu. Grande comandante de Wei, vamos lá. Ele não conseguiu. Ótimo. Paciência. Paciência. Tu vai construir esse mercado aqui. E acabei ficando sem pontos. Vamos lá. Ok. Vamos tentar de novo. Não, peraí.
das chances. Vou tentar. Não. Realmente, por enquanto, fazer uma fazendinha. Me dar comida. Vamos lá de novo. Vem fazer uma barraca. Para poder recrutar tropas. Também um smith para poder fazer armas. E acabou meus pontos de novo. E por fim, um estábulo para poder fazer cavalos. Agora acho que estão todos ocupados, é. Vamos lá. Mais um turno. Certo. Mercado foi completo. 525 de revenue. Ah, minha ordem está em 70. Quanto maior a ordem, maior o meu revenue. Então vamos fazer umas inspeções para aumentar minha ordem. A fazenda também ficou pronta. De novo. Mais uma vez. E finalmente eu vou ficar acima de 90. Estamos aqui. É. Passou a estação. E barracos foram completos. Ótimo. Barracas eu posso recrutar. Eu tenho 18 mil tropas. O Leal está baixo. 18 mil. Tem 14 mil cavalos. Vamos recrutar. É 20 mil daí, deve. Sobrou alguém? Não. Certo, vamos de novo. Inspeção, ótimo. É, mas o Will tá lá embaixo, então treinar para melhorar o Will. O Will é a força de vontade das tropas, só para deixar claro isso. Ótimo, o Smith foi terminado. Então vamos. Eu tenho só cavalos. Vamos mandar fazer uns arcos. E o que sobrou vai no drill. E também ficou pronto os estábulos para fazer cavalos. Será que eu consigo agora? Oh,
cara tá com expectativa, vamos ver. Não. O que o cara disse com expectativa, então? Tá, continuamos no drill. 85. Certo. Mais um. É mais um, vamos lá. Ó, 95 finalmente. Certo, vamos. A cavalaria. Forte contra Spears. Spiro Pikes. Deixa eu ver os meus. Não, cadê? Meus. Meus generais. Como é que eu vejo isso mesmo? Aqui. É, aqui. Skills, aptidão aqui. Eu tenho um S nos spikes. Eu tenho um 3S na cavalaria. Tenho um A nos baús. É, e agora? Não, tem um S nos Pikes, então vamos pegar Pikes. Vamos fazer Pikes então. Faz um drill que não faz mal. Certo. Eu tinha feito Spears antes. Azar. Tá. Tenho 5. Vamos. Deixa eu ver aqui. Vamos colocar meu exército em marcha. Não, peraí. Cavalaria. Não, é, vai tu mesmo. Breeding. Ui, não. Tá, vai tu. Gold não precisa, tá. Ó, oh, 20 mil, precisa da metade do... Tá, não vai. E tô aqui. Aqui, vamos ver o outro. Eu tenho de baús, esse aqui eu acho. Baus, baus. É o melhorzinho. Essa aqui também. Vamos fazer um de pikes. E finalmente um de Spears. E o carinha que sobrou
Vou fazer mais um mercado. Isso aí. Vamos continuar movendo. Certo. Passou mais uma estação. Como é que tá a situação? É razoável. Tá, vamos tomar logo essa cidade, aproveitar que ela tá vazia. Certo. Aí vocês podem ir pra cá logo também. Ok, pra começo, só pra começar mesmo, já é alguma coisa. Então, agora, depois nós vamos ter que nos fortalecer para enfrentar provavelmente, cadê? Aqui, Changchun. Eles têm 30 mil tropas, ixi. Vai demorar um pouquinho para eu ter força suficiente para enfrentar eles. Mas faz parte, eu acho. Então, obrigado para quem decidir acompanhar e até o próximo.